Oficialmente no balcão do inferno, Tornado, continuação de Tornado, do Anderson Roberto do Rosário. Vamos continuar por aqui, ó. Nix, Hades, pânico, agonia, as moiras e as fúrias, os pesadelos e todo o terror e a melancolia reinavam sobre a terra. Nesses dias, a ordem natural corrompera-se e nada era lógico ou racional. Isso aqui foi depois do tornado fazer o caos? Os mortos saíram de seus túmulos. Seres humanos copulavam com animais, irmãos com irmãs, pais com filhas. Eu lembro desse trecho pesado. Mães e seus filhos. As flores murchavam antes de florescerem e a terra estava morrendo. Aquele menino que deu o nome de Tornado ao unicórnio, agora um jovem de 18 anos, muito diferente da criança inocente que conheceu o cavalo com chifre, escondia-se debaixo de um cedro gigantesco, no esconderijo que escavou para se proteger. Seu nome era Ícaro, e ele buscava uma das poucas coisas ali que podiam suprir sua fome, um vistoso exemplar de cogumelo, vermelho, todo pontilhado de branco, como se jogassem açúcar. O formato era o de um guarda-chuva, suculento e mortalmente venenoso. Só que não era mais, ele sabia. Viu criaturinhas raquíticas que sobreviveram só comendo essas espécies de fungos. Porque agora o que era venenoso tinha deixado de ser. Na sua bolsa ele ia colocando os que encontrava e depois corria de volta para o esconderijo, antes que as corujas piassem. Quando fechava a portinha acima de sua cabeça, sentiu um puxão e foi violentamente arremessado para fora. Um corpo decomposto e deformado batia com as duas mãos fechadas sobre o seu estômago. O golpe violento o deixou sem ar e a dor quase o fez perder os sentidos. Depois tomou um soco na cabeça e foi arrastado. Eu acho que esse depois pode ser retirado, viu? Longe dali, em uma clareira castanha, sentado sobre a borda de um poço, esperava, comendo algumas cascas duras de árvores, quando ouviu um barulho. Peraí. Eu sei que o Castanha ele é um personagem, né? Mas eu fiquei um pouco confuso aqui. Longe dali, em uma clareira castanha, sentado sobre a borda de um poço, esperava. Acho que ficaria melhor esperava sentado sobre a borda de um poço, porque já tem muita vírgula, né? Então tirar uma vírgula seria bom. Comendo algumas cascas duras de árvores, quando ouviu um barulho. Ok, essa frase ela está mal construída, porque ela se torna muito longa, mas não porque ela de fato é longa, porque as vírgulas e o vai e vem é muito frequente. E aí, o Castanha ouviu um barulho. Esse é o fato. E você antes teve uma descrição. Eu acho que um ponto depois de árvores cai bem. E aí depois você fala sobre o barulho. Algo como longe dali, em uma clareira, Castanha esperava sentado sobre a borda de um poço, comendo algumas cascas duras de árvores. Ponto. Ouviu um barulho do norte, do oeste, sei lá, do oeste. Parecia alguém escalando as pedras escorregadias, saca? Pedras escorregadias de onde? Do poço, né? Imagino eu que seja. Tá, ele tá esperando o cara que estava no poço. Encontrou água? Encontrou água? Perguntava sem conseguir se conter, o ansioso duende. Fagulha, com as mãozinhas pipocadas de calos e bolhas de segurar pela corda e quase sem fôlego, faz um sinal para que Castanhas desse um tempo, para ele se recuperar. Mas eu acho que assim, diálogo e descrição de diálogo, de ação, tá um excesso de vírgula. E aí isso acaba gerando umas coisas que não são necessárias ou um posicionamento que não é necessário. Quase sem fôlego, faz um sinal para que Castanha desse um tempo para ele se recuperar. Mas o amigo saiu correndo e ele ficou sem entender, ruminando dentro de si que o outro não tinha paciência para esperar. Só que era algo mais que isso. Ele corria de um enorme rato que se pôs no encalço dos dois duendes. O bicho chegou a segurar pela unha a barra da calça de Castanha, que desesperou-se e fechou os olhos, contando com a morte certa. Mas seu valente amigo Fagulha
puxou pelos braços com toda a sua força e os dois escaparam. Frustrado, o rato não fez mais questão de lutar contra aquelas presas astutas e chegou a pensar que a refeição seria indigesta, desistindo. Eles estavam salvos, por enquanto. Eu acho muito bacana essa brincadeira do rato, pensar que eles vão ser indigestos e tal. Mas, de fato, tá, Anderson? Acho que é importante pensar nessas vírgulas de descrições. Porque as descrições, quando elas não são de ação, você entrega elas muito bem, na minha opinião, sabe? Eu não tive nada para comentar. Agora, quando tem coisas acontecendo, eu acho que você não sabe ainda plenamente como ordenar o que contar naquele momento. Eu acho que aí é um ponto que você pode trabalhar, que você pode praticar. Ok? Quando acordou, Ícaro foi invadido por uma dor tão descomunal como se ele fosse um balão e inflassem ele dessa dor. Entendi, a dor está crescendo. Sua cabeça rodava e sua visão estava embaçada. Aos poucos, quando ia percebendo sua real situação, ele observou o seu corpo e percebeu que não tinha as duas mãos e as duas pernas. Caralho! E um cheiro insuportável de carne queimada empesteava o ar. Eram seus membros decepados que foram cauterizados pelo demônio sequelado, que por alguma razão qualquer entendeu que isso o manteria vivo. Estava deitado, amarrado e sobre o local, um machado ensanguentado e pedaços de carne, ossos e pele. O seu desespero o fez reagir violentamente, se machucando ao tentar se desvencilhar das amarras. Pô, o cara não tem braço, não tem perna, como é que ele vai se desvencilhar de alguma coisa? Depois de um tempo percebeu que era inútil sem os membros, né? Como é que ele vai se desvencilhar do bagulho, mano? Era estranho notar, porém, que havia certos métodos, mesmo em suas cantilenas e seus preparos. A forma como usava ferramentas, facas, os cortes e os molhos, e que esses momentos em que uma parte sua não era arrancada abruptamente, serviam para fazer algum juízo da criatura. A cantoria que escutava ao longe se aproximava. Era aquele monstro que o surpreendera prestes a fechar a porta do seu esconderijo. Aquele cheiro de mijo e merda misturados e curtidos e de 100 litros de suor borbulento era inconfundível. Vomitou, fazendo todas as suas entranhas se contorcerem e até que nada mais restasse no seu estômago, além da sua bile. No seu estômago, da sua bile. Eu acho que cortam sua. Além da bile, tá ótimo já. Erva, sim, bom, mistura. Erre, boá. Não sei o que ele fez boá no final, mas é isso aí. A criatura jogava ervas frescas no caldeirão e mexia. A maior parte das coisas que saíram de sua boca eram gemidos e granidos, coisas sem sentido, frases incompletas e desconexas. E isso fez Ícaro desmaiar, saber que aos poucos estava servindo de jantar para aquele monstro, desmembrado para ir parar na barriga de alguém. Isso foi intenso demais para ele suportar. Nos cumes mais altos do reino, Castanha e Fagulha seguiam seu caminho. O cansaço e a fome não paravam esses heróis, que determinados tentavam consertar o que eles mesmos causaram. Vamos morrer antes de alcançar a montanha mágica. Não vamos conseguir, Fagulha. Precisamos tentar, senão todos morrem, o mundo acaba. E isso é só o começo. Quando conseguirmos que o Uno, senhor de todos os unicórnios, religue a ponte com o chifre do tornado, ainda temos que ressuscitá-lo, e só o que pode fazer isso é um ato de bravura e sacrifício. E onde vamos encontrar tal herói capaz de se sacrificar por todos? Melhor texto para ler jantando. Dó de quem tá jantando, viu? Porque tem uns pedaços meio paia mesmo. Meio paia para jantar, porque eles não foram ruins, né? Talvez não encontremos, quem sabe morramos no caminho. Pô, se eles vão morrer no caminho, por que eles mesmos são os heróis, né? Ou se encontrarmos tal pessoa, pode ser que ela se prove covarde e vacile na sua missão. Mas isso é o que está escrito. É o que tem que ser. Não temos outra escolha. Veja lá, naqueles rochedos, um pessegueiro. Os frutos estão bons. Aqui nos confins da criação, o mal não chegou. Alegrou-se Castanha. Esse alegrou-se, eu acho que ele é um verbo de sende.
acho que ele pode ser minúsculo e tirar aquele ponto ali. Não tenho tanta certeza, tá? Mas eu chutaria que sim. Apontando e correndo na direção da árvore frutífera, matariam a fome e a sede com os suculentos pêssegos. Ícaro mais uma vez acordou, não de um pesadelo, mas para o pesadelo que tinha se tornado sua vida. Seu pedaço restante, braços sem mãos, um tronco... Ah, foram as mãos, os braços estão ali ainda. Um tronco e cabeça foram jogados em uma cova rasa, enquanto o morto-vivo o cobria com terra. Mas que morto-vivo burro, cara. Dá pra tirar carne de muito mais lugar ali. Os braços, pelo menos, né? O abdômen eu até entendo, assim, que não deve ter muita carne, mas... Peito tem carne, costas tem carne. Se ele fazia academia, o abdômen vai ter. O que está sendo lido? Cheguei agora. Então, Vitor Hugo, a gente está lendo aqui Tornado, um texto sobre o unicórnio que virou o Satanás, porque o nome dele é Tornado. E agora a gente está vendo o povo tentar desfazer a cagada. Braços e suas mãos para o morto-vivo cobria com terra, entoando aquela cantinela insuportável que doía em seus ouvidos. Não bom, nada bom, humano ruim, gosto ruim, blar. Pelo menos ele aprendeu que o humano tem gosto ruim e não vai mais comer humano, né? Protegeu sua boca e nariz com os tocos dos braços para que a terra não entrasse pelas suas vias respiratórias. Enquanto era enterrado, ele conjecturava sobre os motivos de aquele zumbi não tê-lo devorado inteiro e se isso não era melhor do que deixá-lo naquele estado. Fosse pelo gosto, como soubera pela sua canção desafinada, mas pernas, uns bons nacos de quartos traseiros fazem um belo presunto. Com certeza. Mas por que não seu cérebro? O que se contava sobre os zumbis estava errado, afinal. E quem realmente sabe sobre essas coisas? Agora ele sabia. Da pior forma possível, ele sabia. Depois de uns minutos, os quais se sentiu seguro para seguir adiante, Ícaro arrastou-se para a próxima cova que encontrou e escavou com uma dificuldade enorme, mesmo que a sepultura fosse recente. Suas extremidades recém-amputadas e sem cuidados médicos doíam muito ao serem tão castigadas pelo esforço colossal. Mas ele persistia, porque como bom entendedor e praticante de magia e necromancia, precisava desmembrar um corpo morto. Caralho, o maluco ainda vai fazer isso! E com os pedaços suprir sua falta desses mesmos membros. Mas aquela cova também era ocupada por um tronco desmembrado como o dele. Não resistiu cavar de novo e procurou descanso numa cabana abandonada às margens do arroio. É incrível que esse maluco tá vivo, velho. E dias depois, quando encontrava-se apto a recomeçar as escavações em covas, surpreendeu-se com um barulho de porta batendo. Uma moça assustada entrou correndo e foi se esconder ali. Não se comoveu quando viu o ocupante desmembrado que a precedera, mas fez sinal de silêncio, com medo de ser descoberta por quem a perseguia. Jaqueneta, a formosa moça, apiedou-se daquela pobre alma e o ajudou nos seus intentos macabros. Escavaram nova sepultura recente. O que não faltavam nesses tempos sombrios eram sepulturas. Esquartejaram o cadáver para que a necromancia começasse. Remendou-se com as partes subtraídas e teve que esperar algumas horas para que pudesse se mexer. Eu fico pensando que ainda bem que ele encontrou uma mina para fazer isso. Porque assim, como é que ele ia costurar os membros nele mesmo, cara? O cara não tem mão, o cara não tem pé, ele tem boca, mas tipo, ele ia costurar com a boca. Se é aqui que cortou, tudo bem, né? Agora se cortou aqui, daí talvez não rolasse. Cara, que maluquice, velho. Uai, cadê o aplicativo do... Ah, tá aqui da câmera. Quero diminuir um pouquinho a qualidade para ver se melhora um FPSzinho. É, melhorou. Bom, a gente já chegou aqui em 15 minutos novamente, mas o texto é grandinho, né? Nem é, mano, mais um pouquinho só. Tá bom, vamos ler o resto então. Remendou-se... Tá, ok. Na volta do caminho, com a ponte entre o chifre do unicórnio tornado religada, caramba, os dois pequenos guerreiros só tinham que encontrar seu herói e dessa forma ressuscitar o animal sagrado.
Porém, o desespero e a desolação que encontravam em todos os cantos os faziam perder a esperança a cada passo. Gritando, uma jovem com as roupas estrupiadas e quase nua buscava por ajuda. Alguém a perseguia e a alcançou perto de uma árvore. O homem a esganou, usando toda a sua força para dominá-la. Depois despiu-se e arrancou os farrapos que ainda a cobriam, atentando contra as investidas aguerridas da donzela que não se dava por vencida. Os duendes, vendo isso, agiram o mais rápido que puderam. Um deles subiu sobre o homem truculento e nos seus ouvidos fez cócegas. Eu adoro essa estética absurda. Enquanto Fagulha amarrou os cadarços dos sapatos dele, um no outro. O sujeito, irritado com as carícias de Castanha, deu um tremendo tapão na própria orelha e, tentando correr, caiu com a cara no chão. A moça, sem se mover e tremendo, desmaiou ali mesmo. Eles ficaram com ela e a ajudaram. Aquela vítima aflita era Jaqueneta, que fugira de Ícaro, depois dele também tentar abusar dela. Cacete, velho. O jovem moço era virgem e não conhecia a mulher e, em seu desespero, entregou-se ao ato repugnante. O mesmo homem sob a proteção do qual ela tinha se livrado desta besta faminta, que não desistia de tentar desonrá-la. Esse jovenzinho, aparentemente frágil, em quem sentiu amizade e segurança, despertarem pela primeira... Esse jovenzinho, aparentemente frágil, em quem sentiu amizade e segurança, despertarem... não entendi. Pela primeira vez desde que fugiu de casa. Ele foi quem mais tarde tentou igual. Os três se tornaram bons amigos e passaram a seguir juntos. Eu não entendi porque que nenhum dos dois tenta fazer o rolê ou a mina. No trajeto enfrentaram alguns obstáculos, zumbis, ogros e ladrões. Mas com uma orquestra bem afinada, aqueles dois duendes sempre tinham um plano infalível e a humana estava aprendendo a ser mais preparada e esperta. Estes presentes, minha caríssima dama, não devem ser bem quistos pela senhorita, trazendo à tona a lembrança dos assediadores bestiais que os concederam. Seria mais proveitoso dar-lhes para que eu os vendesse no mercado lucrativo dos gnomos do sul. Ganharia algumas pepitas, as quais uma pequena parte, um mísero décimo, ficariam para mim por comissão. Propôs Castanha, referindo-se, propôs aqui, seria minúsculo também e esse ponto não precisa, né? Eu acredito. Referindo-se às joias que Jaqueneta ganhou de presente de alguns dos seus conquistadores. Horas, vamos, seu aproveitador, alardeou Fagulha, colocando Castanha em seu devido lugar. Respeite a dor da moça ao menos e não venhas querer negociar em um momento desses. Não, ele pode... Cara, ele parece que não é longo, mas ele é, mano. Ele pode ser razão, Fagulha. Eu preciso de algumas moedas para tentar reencontrar a minha querida mãe. Voltar para o vilarejo de onde eu fugi. Pedir o seu perdão e aceitação. Precisaria comprar informações, transporte, hospedagem. Não se consegue nada no mundo dos homens sem o dinheiro, não é? Moça esperta, Fagulha, viu só? Aprenda um pouco. Boa invenção vossa. Digo dos humanos, o ouro é o tesouro da terra. Vocês não nos pagam favores por ele e por ele nós, mais que vocês, existimos. Mano, eu vou encerrar por aqui porque eu achei que ia ser mais rápido, mas pra ler esse resto aqui, parece que não, a gente vai levar uns 5 a 10 minutos e eu quero ler mais textos e eu tenho que fazer um trem. Então assim, no geral, o Anderson, quem quiser ler o finalzinho, aqui ó, leia, eu mandei essa moral aí pro Anderson. Tornado no Recanto das Letras, só colar lá pra ler, tá de graça. E, no geral, cara, o texto é da hora, é divertido e tal. Eu adorei a estética do Fagulha e do Castanha. Tem muita coisa maluca acontecendo, muita brutalidade, muita maldade. E eu entendi a estética, achei uma estética interessante. Eu acho que o ponto que eu mais gostaria de ressaltar realmente é a estética do livro. Porque ela é bem definida pra mim, e do texto, né? Ela é bem definida pra mim e ela é boa, sabe? Ela é divertida, ela é louca, assim, ela te bate com coisas muito absurdas, com muita brutalidade, com muita maldade. Ao mesmo tempo, ela tem coisas muito absurdas. E na brutalidade também tem o absurdo, né? Porque o Ícaro, mano, completamente coisa de maluco, aquilo lá que ele tava fazendo.
completamente coisa de maluco. Completamente. Então, gostei, tá? Gostei. A história em si, ela não funcionou muito pra mim, mas eu acho que como uma obra pra teste, pra aprendizado e tal, ficou legal.